Olá, galerinha! Como prometido, aqui está Querido Parte 2. Espero muito que vocês gostem, tá? Compartilhe aí o nosso canal para que nós possamos crescer cada dia mais. Vamos ao reggae. With an emo chick that's broken, this that we go stupid, this the 10K on the table just so we can and then the vodka came polluted, one more line, I'm superhuman, fuck you, and you, and you.